que é a importância que tem que ter a manutenção no aparelho da cerca elétrica. Por causa disso, às vezes você pode ver que a bateria aqui estourou. Aqui, ó. Bateria estourou, tava vazando. Capacitor também estourou. E vazou para tudo que é lugar. Aqui pode ter até um incêndio.